meu povo, cheguemos, estamos descarregando, graças a Deus. Entremos aí dentro do galpão, ó. Descarregandinho. Estamos por cá, ó. Chovendo aqui, que Deus o livre. Começou a descarga aí. Tudo bom. Tempão velho, tá? Vai pra vocês verem aqui, tem um cebolão que vem aqui carregar também. Tá goteirando aqui. Tem goteira. Claridade atrapalha aí o vídeo, hein? Rapaziada, são ligeiros pra descarregar aí, ó. Fica meio reflexo, meio braquiçada a imagem aí. É só pra vocês verem. Vamos virar a câmera pra vocês verem como é que tá sendo a descarga aí. Um está carregando um cebolão e o outro descarregando nós. Vamos virar a câmera aí, fica melhor pra vocês verem. Estamos aqui no Mauá, no ABC. Estamos aqui no... Olha como é que tá o tempão. Aqui na SB Mineração. Ó. O tempão tá fechado, tá brusco. Desceu água valendo. Aí a gurizada só descarregando. Opa, tem um goteiro, vem aqui, ó. Rapidinho, rapaziada, pega duas, três empilhadeiras. Show de bola. Já tiraram de cima já. Vou pegar um pedacinho aqui, porque eu acho que você daqui, né, tá meio escuro. É? Aí vendo. Rapaziada, não fica brabo de fazer vídeo aqui, né? Aqui vem palha também, ó. Ó. Aí vendo. Ali eles carregam também no cebolão, ó. Carregam esse que vai lá pra Indaiatuba, eles carregam pra Indaiatuba. Ali tem o cinto de segurança que fica ali no caminhão também, pra não se permitir cair, né? Vou fazer um videozinho aqui pra vocês verem a descarga aí. Rapaziada, são ligeiros, né, na pilhadeira, ó. Eu fico dando sopa aqui atrás, perigoso, né? Aquela rapaziada que tava aquele dia aí, não tá todo mundo não, né? Não. Os outros estão de folga? Os outros já trabalham já. Ah, e trocar, troca o turno? É. Ah. Perguntei pra ele que aquela dia tinha um rapaziada que queria que fizesse um videozinho com eles aqui, eles não estão hoje aqui. Eles estão em outro turno. O produto aqui, ó, o que é aí? Carbonato de cálcio natural. Resumindo, é pó de pedra. Olha as pedras que moem, né? Show o negócio, né? E tá chovendo, hein? Chovendo largado. Se acaso não der pra pegar mais pra terminar o vídeo, já pelo menos tem um comecinho. Tamo pela boa, tamo pela boa, meu povo, ó. Já tá lá. Quase acabando. Tá quase escurecendo também, né? Ainda não sei de noite daqui. Deus, ainda bem que é dentro do barracão que descarrega, hein? Se fosse aí, não tivesse o barracão, quer dizer o galpão, hein? Não chama de galpão, outro barracão, lá pra nossa banda não fala barracão. Se não fosse o galpão, que nós tava na roça, chovendo. Na roça, nós tava enrolado, no caso, né?
Daí não ia poder molhar, porque se molhar, tipo cimento, né? Então tá pela boa aí, vão deixando um salve, abraço pra rapaziada toda que visualizaram o vídeo aí. Pra rapaziada de Mauá, não sei se é o Ananias, que é um rapaziada que acompanha o canal aí de Mauá. Se não conseguir pegar mais nada que escurecer, já estamos deixando tchau por aqui mesmo, tá bom? Se der pra pegar alguma coisa, nós incremento no vídeo aí. Eu sei que o Águia ficou craquento de novo, ó. Surgiu tudo, perdeu. Né? Tá faltando um, dois, três, quatro, falta uns 10. Depois tem um 40, desceu 30. É isso aí. Quase, quase. Graças a Deus a viagem correu, uma viagem abençoada, né? Pensa na rapaziada boa de Empilhadeira aí. É, meu povo, mais um contrato encerrado com sucesso, graças a Deus, graças ao nosso bom Jesus, né? Dá até um videozinho saindo daqui. Aí vamos pegar um finalzinho aí pra vocês estarem vendo. Encerrar o vídeo, porque vai estar escuro. Fica esperto com o peito da carreta, do portão lá de cá. Passa lambendo o peito ali. Saímos praticamente de noite aqui, né? Beleza, guri? Alô, Dudu. Fica vai, com... tomar um vai tomar uma ducha? Não, vou escapar meio de dia aqui. Fica com Deus. É nóis, Dudu. Tchau. Rapaziada, são gente boa, rapaziada aí. Vamos finalizar o vídeo aqui, né? Um pedacinho. Tem uns buracão ali. Aí, nós vamos sair de noite daqui. Vamos finalizar o vídeo, né? Não vai enxergar nada mesmo aí, que vai ficar tudo escuro. Daqui a pouquinho, né? Colocar o cinto, né? Senão esse barulheiro não dá sossego e a segurança fica comprometida, né? Vamos embora então, né? Eu vou pegar um trechinho aqui pra nós conversando um pouco. Então, ó, pra vocês verem, 18h30 que acabou a carga. Agora já não consigo chegar em casa hoje. Vou ver se eu toco aqui da Quinta Pitininga um pouco mais. Vou sair, pegar o rodoanel, vou cair na Castela e lá por Itapitininga, mais ou menos. E vai ter que tomar um banho e pernoitar por lá mesmo, né? Eu podia tomar um banho ali, tem um chuveirão bom pra tomar banho ali. Mas tô querendo escapar de dia daqui, porque é meio cedo, né? Pra não ser muito tarde. E a gente fica meio cabreiro, né? A turma assusta a gente, questão do rodoanel ali, que não sei o quê. Mas vai vendo como é que choveu, ó. Vai vendo, hein? Fez lagoa aí, ó. Hã? Choveu das 3 horas largado. Já vamos deixando um salve e abraço pra todo mundo aqui do Mauá. Pra rapaziada que interage no canal aí. Que às vezes os vídeos chegam atrasados, né? Daí a pessoa, às vezes. Não sei se foi a Ananis, falou que qualquer coisa não ia apertar as munhequeiras, mas. Daí os vídeos caem atrasados, né? A gente não consegue, não é que a gente não quer jogar no tempo real, é que a gente não consegue devido às internet. Que não colabora, né? Daí acaba que chega 2, 3 dias depois de gravado, né? Mas faz parte, é o jeito da madeira. Então estamos saindo aqui do Mauá do ABC Paulista à noite praticamente, né? Finalzinho aí, acabou o dia e começou a noite. E os vídeos agora ficam meio esquisito porque tá escuro, né? Então finalizemos a viajada, fechemos o círculo da viagem. Agora que é TH de sossego, amanhã lá pro meio-dia, mais ou menos, pra hora de almoço, vou almoçar em casa, se Deus quiser, em nome de Jesus.
Eu tava com os planos de descarregar ali, o horário que eu cheguei ali, mais ou menos na hora do almoço. Se não tivesse ninguém na frente, eu cheguei, tinha 4 caminhões e estava carregando aquele cebolão lá, daí matou meus planos. Eu ia chegar em casa, umas 22 horas mais ou menos, eu em casa e dormi em casa, né? Mas nem tudo é como a gente quer, né? Daí tinha mais os caras que tinham chegado na minha frente para descarregar e eu acabei descarregando de noite agora. E daqui lá dá mais ou menos 550 km, se não der mais. Então quer dizer, vai no mínimo umas 7, 8 horas de viagem. Então, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vou chegar de madrugada em casa, e daí não vira, né? O negócio é descansar e chegar descansado, né? Chegar em casa descansar, né? Pernoito, e chego mais ou menos na hora do almoço, durmo, passo o domingo do dia 12 em casa, né? Hoje é dia 11, vou passar o domingo dia 12, né? Aquela lampadinha queimada tá perturbando, né? Eu fico gritando na cabeça da gente. Tem que trocar ela. Aqui é obrigatório nós pegar pra direita, tá vendo? Nós viemos da esquerda, mas é lá pra quinha lá, ó. É a segunda vez que eu venho aqui no Mauá, a gente vai pegando o jeito, né, devagarzinho. Passando aqui em perto, na frente da Ambev. Vamos levar até a hora que estiver enxergando, já, você já conhece esse trecho aqui, que já tem um vídeo passando por aqui. Daí tem mais um pedacinho que eu gravei ali, depois nós vamos ter que editar ele, emendar, pegar a saiada aí pra fazer um videozinho caprichado. Pra não ficar o vídeo muito longo, vou dar tchau pra vocês aí, que já tem um vídeo recente daqui, né? De dia. E agora vai escurecer e ficar ruim de ver aí, né? Beleza, meu povo? Fico com Deus, até logo aí. Que é TH de sossego que liga agora. Fiquem com Deus, bom final de semana e tudo de bom.